Olá pessoal que assiste e assina o meu canal. Hoje eu estou trazendo o tão esperado vídeo da montagem da super bateria de 9 células. Então, o que nós vamos precisar para montar a bateria de 9 células? Em primeiro lugar, 9 células, né? 4 mais 2, 6, mais 2, 8, mais uma, 9 células. Eu vou usar essas 9 células. Eu vou usar uma placa BMS 3S. Eu vou usar um pedaço de fio rígido. Eu vou usar 4 pedacinhos de fio flexível. Eu vou usar também solda, ferro de solda e um conector. Nós vamos usar um conector de carga já para deixar a bateria no ponto de ser carregada. Vou dar o passo a passo. Esse vídeo vai ser um pouquinho longo, mas vai ser bem detalhadinho. Mas também não vai ser longo bastante para enjoar ninguém. Não vai entediar ninguém. Então vamos parar de conversa e vamos direto ao ponto. Cada bateria dessa, eu vou virar aqui a câmera para o multímetro. Cada bateria dessa vai dar, quando carregada, 4.2. Ela está dando agora 3.39, 3.40. Cada uma dessas baterias está dando mais ou menos essa carga. 3.4, 3.39. Ela carregada, ela vai ter que dar 4.2. E a plaquinha, ela suporta até 12.6. 12.6. Tá? A gente tem aqui, olha, 12.6. Aqui nós temos o 0 volt. Aqui nós temos o 4.2. Aqui nós temos o 8.4. E finalmente o 12.6. Vai ficar bem claro para que serve cada pontinho desse aqui, cada numeração dessa. Em primeiro lugar, nós vamos fazer 3 séries de 3 células. Como cada uma tem em média 4 volts, 3 baterias dessas ligadas em série, mais ou menos assim, ela vai dar em média 12 volts. Se eu simplesmente ligar essas baterias assim, na verdade isso aqui seria em paralelo, aqui em série vai dar 4 volts. 3 baterias ligadas pelo positivo e pelo negativo, ela não vai alterar a voltagem. Nós vamos somar a amperagem, mas a voltagem vai continuar a mesma. Então o que nós vamos fazer? Vamos, em primeiro lugar, unir de 3 em 3. Sempre colocando os negativos, os positivos e os negativos para o mesmo lado. Vocês vão me entender. O que nós vamos fazer? Nós vamos somar a amperagem delas sem somar a voltagem, porque o que a gente quer não é 9 vezes 4. Nós queremos 3 vezes 4. Pronto. Fizemos isso com essas 3 baterias. Tá certo? Eu vou fazer o mesmo com as outras e volto já já mostrando o resultado. Agora que as baterias estão unidas com a fita isolante, mas não estão conectadas,
eu vou conectá-las usando esse fio rígido, soldando positivo com positivo e negativo com negativo. Vou pôr aqui nessa prensa só para firmar, mas eu não vou apertar para não avariar as baterias, é claro. Vou estanhar as baterias. Esse processo de solda, eu vou pular várias partes desse processo porque não é uma área que eu domino. É de amador para amador esse vídeo. Então, vou pular algumas partes para o vídeo não ficar grande. Soldou, cortou. Tá aqui, estão unidas, né? Agora vamos fazer o mesmo processo desse lado aqui. E o processo é igual. Estanho. E fio. Este é o último. Soldou, cortou. Então, aqui estão as 3 séries de células soldadas. Positivo com positivo, negativo com negativo, positivo com positivo. Então, estão devidamente soldados. O que nós vamos fazer agora? Um teste. Vou colocar aqui o multímetro para vocês verem a carga que vai dar nessas séries de bateria. Estava dando cerca de 3,4. No máximo ela tem que dar 4,2. Olha só o que acontece aqui agora, olha. A gente está testando aqui, está dando o quê? 3,4. Novamente, ó, 3,39. Olha. 3,39. Eu vou virar um pouquinho para dar para vocês enxergarem melhor aqui, ó. Esse deu 3,39. As 3 células conectadas. Esse aqui, 3,38.
voltou. 3,38. Essa aqui, olha que eu pego uma e outra célula, não é a mesma, ó. 3,3940. Ou seja, não houve soma de voltagem, houve soma de amperagem. A voltagem continua a mesma porque elas estão ligadas positivo com positivo e negativo com negativo. Se fosse o contrário, né, um positivo com negativo, negativo com positivo, iria somar e iria dar cerca de 12 volts cada pack desse de 3. Mas ela só vai dar 12 volts quando nós fizermos a ligação positivo dessa série com negativo desta, com o positivo dessa terceira. Aí sim, nós vamos somar a voltagem. Vamos somar 4 mais 4 mais 4. Vai dar 12. Então, só vai dar certo se fizermos assim. Positivo com o negativo com o positivo. Certo? Então, é o que nós vamos fazer agora. Eu vou unir esses 3 pacotes aqui. Vou passar a fita para a gente fazer, então, a conexão. É realmente uma super bateria. Apesar de ser 12 volts, a amperagem dela é bastante alta. Por estarmos unindo aqui 9 células, né? Daí porque a amperagem é alta. São 9 células de 9.800 miliamperes. Então agora o que nós vamos fazer? Nós vamos unir. Eu vou pôr aqui, vou pegar do meio para não precisar pegar na extremidade. Eu vou pegar do meio um negativo desse com um positivo desse. Na verdade, eu vou fazer aqui esse positivo, porque aqui é 0 volt, o negativo é 0 volt. Então, eu vou fazer um positivo conectado com um negativo para fazer a primeira série. Olha, um positivo com um negativo, porque aqui é 0 volt, o primeiro negativo é 0. Mas aqui nós vamos somar 4,2 com mais 4,2 do de cá. Então, quando sair aqui em cima, vai sair já 8,4. Vamos fazer essa primeira ligação? Nós vamos pegar o mesmo fio que a gente estava usando e vamos soldar ele daqui para aqui, correto? Então, vamos lá, vamos fazer essa ligação. Restou um pequeno pedaço, eu vou descascar mais um pedaço desse fio rígido aqui. Então, agora um fio descascado, já estanhado também. Então, nós vamos agora soldar esse fio da primeira série, positivo, aqui, positivo, com a segunda série, negativo. Então, vamos ver como é que ficou. Soldou. Cortou. Cortar essa rebarba aqui também. Pronto, ficou bonitinho. Primeiro positivo com o segundo negativo.
olha só o que já aconteceu nessa primeira série. Se a gente pegar aqui esse aqui, esse primeiro aqui, que é o 0 volts negativo dessa primeira série que a gente soldou, negativo, e somar, ou seja, vamos colocar aqui o teste, não tá dando para vocês verem, deixa eu puxar aqui um pouquinho para cá, aí, tá dando para ver. Então eu vou pôr no primeiro que eu já soldei aqui com o de cá, ó, 6.8. Isso quer dizer que houve uma soma, né? A última série aqui tá desconectada, mas essas duas primeiras aqui, ó, lá do outro lado estão soldadas. Então nós somamos 3.3 com, ó, com 3.4 com 3.4 em média, né? Tá dando 6.8. Agora nós vamos soldar a segunda série e vai haver uma segunda soma. Então eu vou agora soldar, olha, do positivo para o negativo desse, positivo desse com negativo desse. Agora eu vou virar e vou soldar o negativo desse com o positivo desse. Olha aqui, ó. Positivo com negativo. Girando, eu agora soldo este com este aqui. Quando eu fizer essa ligação, eu vou estar somando as três séries. Então vai dar, em média ali, 10 ponto alguma coisa, mas quando carregada vai dar 12. Então, vamos fazer logo? Vamos lá. Bem, pessoal, tá aqui a solda final. Nós primeiro conectamos o negativo desse aqui, olha, com o positivo. Vou puxar para cá, pera aí. Aqui acho que tá melhor. A primeira solda que fizemos foi essa série positiva com a do meio, que é negativa. Aí viramos e completamos. Saiu positivo aqui de novo e conectamos com o negativo da última série. Então quer dizer que esta primeira está conectada a essa última. Nós vamos pôr o multímetro então aqui, no negativo da última com o positivo da primeira. E a gente vai ver que vai haver o quê? Uma soma de voltagem. Bem, pessoal, aqui nós já fizemos a conexão, né? Todas as soldas, olha, esse positivo tá vindo deste negativo, que está conectado a esse positivo, que virando, está conectado a esse último aqui, também positivo com negativo. Então isso quer dizer que, se a gente conectar este último positivo aqui com, se a gente colocar aqui o multímetro no último positivo com o primeiro negativo, olha o multímetro, a gente está conseguindo 10.2223. É a soma de todas as voltagens. São 3 voltagens e não 9. São 9 células unidas pelos positivos e negativos de 3 em 3. Então, ela vai dar 10.2 em média aqui. Quando carregadas, vão dar 12. Então, era esse o nosso objetivo, somar a amperagem de 9 células, mais a voltagem de 3 séries. E conseguimos, tá aqui. O que a gente precisa agora? A gente precisa agora conectar esse pack, esse pacote de células em uma placa de carregamento. Essa aqui já é balanceada, que bom. Eu não vou precisar usar uma placa de balanceamento. Então eu vou colocar essa placa aqui e vou
conectar essas células a essa placa, que é ela quem vai distribuir uniformemente a carga para essas pilhas, para essas células, sem que elas estourem, porque quando chegar na voltagem indicada aqui, olha só, por exemplo, essa aqui, olha, 12.6, ela vai parar de carregar. Mas e a primeira série, que não vai dar 12, vai dar apenas 4? Então, nós vamos conectar ela aqui, ó, 4.2. Quando chegar nessa voltagem, ela para de carregar. A segunda série, não sei se está dando para ver daí, 8.4. Quando chegar nessa voltagem, ela para de carregar. E aqui o zero é o primeiro negativo, que é 0 volts, não vai ter carga nenhuma. É apenas o negativo do pacote, correto? Então vamos lá. A primeira coisa que nós vamos precisar fazer é soldar nesta placa. Tem uma saída, olha, na verdade é a entrada, positivo e negativo. Eu vou soldar esses fios aqui, que é onde eu vou conectar o jack de carregamento. Então aquele conectorzinho de carga lá eu vou colocar nessas pontas aqui. Então, primeiro eu vou soldar na plaquinha. Aqui, né? Tá dando para ver daí. Então, o negativo, eu vou soldar aqui agora, negativo. E vou soldar o positivo. Isso que aconteceu de soltar esse fio aqui, acontece com amadores. Profissionais não, com profissionais isso não acontece. Por quê? Porque o amador, como eu, ele tem pena de usar o estanho. E aí o fio solta por falta de estanho. Mas agora não vai soltar mais. Tá conectado aqui, tá bom? O negativo, olha, aqui atrás, ó. Negativo, fio preto, positivo, o fio vermelho. Do outro lado aqui, nós vamos conectar o jack de carregamento. Então, vamos fazer isso agora. Eu não vou gravar tudo o que eu estou fazendo por uma questão de economia de tempo de vocês. Mas é só procurar saber aqui onde é o negativo, onde é o positivo. E vamos fazer isso agora. Eu já vou mostrar o resultado soldadinho para vocês. Tá aqui então, pessoal, conectado aqui o jack de carregamento. Via de regra, com algumas exceções, é claro, alguns padrões, o conector, a ponta que fica por fora, você vai conectar no preto, que é o negativo. Já o central, o pinozinho, que corresponde a esse pino central aqui, ó, você vai conectar no vermelho, que é, via de regra, o positivo, correto? Salvo alguma indicação no próprio jack de carregamento. Então, ficou assim a nossa placa. Olha, já está com o jack conectado. O que é que eu vou fazer agora? Lembra daqueles 4 pedacinhos de fio? Eu agora vou estanhar a ponta de cada um deles. Vamos estanhar a ponta. E vamos fazer o quê?
Lembra também das numerações 0 volts, 4.2, 8.4 e 12.6? Eu vou conectar uma ponta desse fio, cada fio desse, em um ponto desse. Fios em média do mesmo tamanho. Então, vou soldar esse primeiro. Soldei aqui o primeiro. Vou soldar o segundo, sempre estanhando a ponta do fio antes, para facilitar a sua vida. Vamos pôr um pouco de solda aqui também na placa. E vamos soldar esse segundo pedacinho de fio. Vamos fazer isso com os outros dois. Prontinho, soldados os 4 fios. Essas cores vermelho e preto aqui não tem nada a ver com positivo e negativo. Uma vez que agora a gente não tem mais essa, vamos dizer, preocupação com positivo e negativo, porque agora são voltagens diferentes. Vamos lá, pessoal. A maneira de soldar a placa nas baterias aqui no PEC é muito lógica. Se você tiver qualquer dúvida, o que você precisa fazer? Pegar um multímetro e medir. Mas olha só a lógica. O primeiro que a gente soldou aqui, que não está conectado em lugar nenhum, o negativo solto é 0. Quando ele sobe para cá, ele vira 4.2. Quando ele se conecta a esse negativo e você vira, ele se torna 8.4. Quando ele solda com esse negativo e que você vira aqui, ele se torna 12.6. Então, qual é a posição correta? A posição correta é você pegar o negativo 0 volts, pegue a plaquinha com 0 volts aqui nessa posição, tá? Olha só, aqui estão os terminais da bateria. Você então, ó, vira, porque a placa tem que repousar na lateral das células e não aqui em cima. Nessa posição, prontinho. Não tem como errar mais. Você vai soldar o 0 volts no negativo aqui. Vamos fazer logo isso agora, né? Sempre lembrando, estanhar o fio antes. Isso te dá uma agilidade enorme. 0 volts em 0 volts. Então aqui é só soldar ele aqui. Prontinho. Tá soldado aqui. Vamos para o 4.2. O que é o 4.2? É o outro lado do 0 volts. Então, você só virou o PEC aqui. Você agora já pega aqui, estanhar. Estanhar. E soldar. Vamos lá. Pessoal, para não esquecer, olha, o isolamento, eu optei por cortar 2 pedacinhos de papelão mesmo. O plástico dá um acabamento melhor e um isolamento melhor ainda, porém é mais trabalhoso. E o nosso objetivo aqui é o quê? Simplificar a nossa vida. Então, olha aqui, 2 calços de papelão e tá dado aqui o isolamento. Só lembrando algo que não pode ser esquecido de se falar. Como que nós vamos conectar esse PEC em um sistema qualquer?
nós vamos conectar ele da seguinte forma. Nós vamos conectar o fio preto no 0 volt, mesmo lugarzinho aqui, olha, que nós conectamos o primeiro fio na primeira série, e o vermelho nós vamos conectar no 12 volts, o último aqui da série, correto? Então, preto no 0, vermelho no 12 e tá prontinho aqui a nossa saída para conectar em qualquer sistema, seja na caixinha Heineken, seja em qualquer outro equipamento. Então, vamos fazer logo isso para já ficar finalizado esse trabalho. Vocês viram que eu cortei um fio maior do que o outro, exatamente por causa da distância do 0 para o 12 aqui. Então, vamos lá. Fio preto no 0 volt. Fio vermelho no 12. Vamos pôr mais um pouco de estanho. Agora sim, tá prontinho o nosso sistema, né? Tá aqui, 0 e 12, saindo aqui do outro lado. Tomar muito cuidado para não tocar esses terminais aqui, né? Tem pouca carga, mas tem alguma carga, então é bom não tocar. O que que nós vamos fazer? Vamos já isolar aqui esse positivo para evitar, tá aqui isolado, para evitar um acidente aí. Eu vou colocar para carregar antes de enrolar aqui com fita isolante, porque se tiver qualquer problema eu não vou precisar desfazer tudo para ver onde está o problema, né? De repente pode haver algum problema. Claro, tem que testar as células antes, né? Senão você pode pôr todo o seu tempo a perder e tempo é dinheiro. Não se deve perder tempo consertando algo que você poderia ter arrumado antes. Então, testar as células antes de tudo, né? Testa o sistema todinho antes de enrolar com fita isolante e só depois você vai levar ele para dentro do seu projeto. Senão, você pode levar um problema para dentro do seu projeto. Valeu? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Espero que tenha ajudado alguém aí. Se ajudei, dê o seu joinha. Se você quiser saber a sequência desse projeto, se inscreva que estão vindo novos vídeos aí com a sequência da montagem. E no último vídeo, a personalização do barril. Beleza? Valeu!